Notícia de última hora sobre o Gustavo Lima. Para quem não sabe, ele está fazendo uma tour lá nos Estados Unidos da América para fãs brasileiros que moram por lá e acabou sendo interceptado pela polícia. É isso mesmo. Bom, antes de tudo, clica no gostei, se inscreve no canal, toque no sininho das notificações e ative todas as notificações para receber os próximos vídeos aqui do canal. Enfim, pessoal, uma polêmica muito grande envolvendo o Gustavo Lima. Inclusive, vou rodar agora para vocês alguns vídeos de fãs que estavam lá no show e falaram sobre a situação. Inclusive, estavam falando aí que o Gustavo Lima teve que fugir de helicóptero e tudo mais, porque foi uma situação realmente tensa ali com a polícia. Vejam só. Um show, gente. Um show que acabou assim do nada, gente. Um bafão, né, meninas? Bafão! Polícia! Tudo tem direito. Dizem que o Gustavo Lima teve que sair de helicóptero, é isso mesmo? Gente, a gente não sabe o que aconteceu, só viu um monte de polícia aqui. E eu tô toda fofoqueira aqui, né? A fofoqueira do dia! Tentando entender o que aconteceu, Gente, é né? compartilhamento de informação. É, Não é verdade. fofoca. A gente tá compartilhando as informações. Mas o show acabou antes, mas a gente pode usar o mesmo ingresso para ir amanhã em Miami, se a gente quiser, de graça. É, vamos explicar rapidinho, gente. Do nada, o Gustavo Lima pediu desculpa pro público e falou: gente, vai ter que parar o show porque tem polícia aqui pedindo para parar, faltou alguma autorização, mas vai ter em Miami e quem tá aqui com esse ingresso daqui vai poder usar em Miami, né? Graças a Deus, né? Pelo menos não perde dinheiro, né, galera? Mas foi bom, foi bom. Bom, e é claro aí que as meninas estão tumultuando um pouco, né? E elas dão até entender que o Gustavo Lima foi preso e tudo mais. Mas a assessoria do Gustavo Lima decidiu explicar toda a situação. E disse o seguinte: a assessoria de Gustavo Lima informou que, de acordo com o organizador, o artista fez 1 hora e 40 minutos de show. Após um incidente de trânsito na rua, a polícia pediu para tocar apenas mais 3 músicas, o cantor não saiu correndo e atendeu todos os fãs, permanecendo no camarim por mais de 1 hora, contradizendo a versão dada pelos fãs presentes no local, que afirmam que o cantor deixou o evento de helicóptero e citou a pendência de autorização. Enfim, segundo o que as fãs disseram aí, foi que o Gustavo Lima disse ali que não estava autorizado para fazer o show, que faltou algum documento ali do local e que por isso não deu para terminar o show. Já a assessoria do cantor diz que foi por causa de um problema ali na rua, né? Algum acidente de carro ou alguma outra coisa. Enfim, não ficou claro o que aconteceu. Vale frisar que essa notícia foi dada com exclusividade pelo portal em off e não se sabe quem está falando a verdade, né? Se o Gustavo Lima realmente teve que sair de helicóptero e aí ele teria saído fugido da polícia, né? Mas a assessoria diz que não, então assim, os fãs dizem uma coisa, a assessoria diz outra, né? Então não dá pra saber quem tá falando a verdade nessa história. Mas é claro, entre fãs que estão ali, alguns podem estar brincando, a gente prefere acreditar na assessoria. De qualquer forma, o show foi em Orlando, nos Estados Unidos da América, e terá um outro show em Miami, e as pessoas que foram a esse show não serão lesadas, porque mesmo que ele tenha dado 1 hora e 40 minutos de show, ele ainda vai ceder os ingressos do show em Orlando para quem quiser ir no show de Miami utilizá-los como entrada. É, pessoal, então o Gustavo Lima, assim, mandou super bem nessa daí, eu concordo plenamente. Não se esqueçam de comentar suas opiniões, me sigam no Instagram, @marqueadooficial, e não se esqueçam de clicar no gostei, se inscrever, tocar na sineta para receber todos os próximos vídeos aqui no canal. Até a próxima, pessoal, e tchau!